restringe o amor da minha vida. Agência Secreta de Inteligência dos Estados Unidos. Mas agora que a guerra acabou, minhas tarefas atuais são diferentes. Mas tudo mudou quando reencontrei um velho amigo. O que significa que a NSA está procurando o cara errado? Quero encontrar o cara certo, mas preciso de um informante. Alguém que possa confiar. E pegue, confio em você mais do que qualquer outra pessoa. Harold, você está me pedindo para me tornar uma traidora para provar que você não é um. Vamos acabar sendo mortos. Aquele cara ali atrás, quando não está segurando o cenário, é meu mordomo de armas. Ele vai te ajudar de todas as maneiras. Vamos lá, Peggy. Neste momento você é a única que pode impedir tudo isso. I'm never gonna give you up, never gonna let you down, never gonna turn around and desert you, love, never gonna make you cry, never gonna say goodbye, never gonna tell. Mas não traidor. Provar a sua inocência e mostrar o meu valor se tornou minha missão. Está na hora da RCR descobrir quem realmente é a agente Carter.